Então estamos por aqui no 19º rodeio do CTG Velha Querência, nosso cantinho muito bem elaborado, decorado aqui, nosso espaço no CTG Velha Querência, e recebendo aqui a ilustre visita dos nossos queridos amigos de Rio Negrinho, o João Vitor e José, que tal? Desceram a serra e vieram prestigiar o 19º rodeio do CTG Velha Querência. Seja bem-vindo, primeiro, Josézinho! Dá o teu recado, Josézinho. Bom, queremos agradecer a você, né, Edson, por mais uma vez pela oportunidade de estarmos aqui, fazendo participação aqui no teu programa do Chasque Gaúcho. O Chasque Gaúcho fica cada vez mais um programa de luxo quando tem a presença de pessoas ilustres assim como vocês. Né, João Vitor? Isso mesmo. É, então a gente quer dizer muito obrigado mesmo e que o pessoal siga nosso trabalho aí nas redes sociais, @JoãoVitorJosé em todas as plataformas. Que bacana! E tá aí, tu não vai mandar um chasque lá pra tua prenda, a tua loira do rodeio que ficou em casa? Como é que é o nome dela mesmo? Vera. A Vera, ó. Dona Verinha, fique bem tranquilinha que nós estamos cuidando aqui do João Vitor. Fica bem tranquilinha. Tá aí, vamos... Tem uma música nova em lançamento, inclusive essa aí é... Porque aqui nós estamos falando aqui nada mais, nada menos que com os afiliados do Paulinho Mussolini. E aí tem uma música, Loira do Rodeio. De quem é a composição? Quem é essa letra, de quem é? Bom, a composição dessa música, Loira do Rodeio, é do Rodrigo Padilha, gaiteiro do Paulinho Mussolini. Gaiteiro do Paulinho Mussolini. Que isso. Especial. E aí ele gentilmente cedeu para vocês gravarem e já é sucesso, né? Já é sucesso no YouTube, estourado aí, né? Sim. Que coisa boa, né? Então vamos homenagear, então, não só as loiras, né? Vamos as morenas, as loiras do rodeio. Loira do Rodeio! João Vitor e José, especial aqui, diretamente do 19º rodeio do CTG Velha Querência. Para o Chasque Gaúcho, bem assim, ó. Especial pra minha loira, minha prenda Lucia. Aí, ó. Eu cheguei no rodeio de bote de corcel. Olhei ali no meio uma loira, meu Deus do céu. Que coisa linda, que coisa linda. A linha de bancada, lancei o seu olhar. Mexi os seus cabelos até perdi o ar. Que coisa linda, que coisa linda, essa loira é minha razão. Que entrou no coração e me apaixonei. Essa loira é o meu céu, ela tornou-se o meu troféu. E fui eu quem ganhei. Loira do rodeio, quero te amar, quero te amar, quero te amar. Loira do rodeio, me trata na lei, quero te beijar. Loira do rodeio, quero te amar, quero te amar, quero te amar. Loirinha do rodeio, vamos namorar. Loira do rodeio, quero te amar, quero te amar, quero te amar. Loira do rodeio, vem pra cá meu bem, quero te beijar. Loira do rodeio, quero te amar, quero te amar, quero te amar. Loirinha do rodeio, vamos namorar. Essa loira é minha razão, meu coração e me apaixonei. Essa loira é o meu céu, ela tornou-se o meu troféu. E fui eu quem ganhei. Loira do rodeio, quero te amar, quero te amar, quero te amar. Loira do rodeio, vem pra cá meu bem, quero te beijar. Loira do rodeio, quero te amar, quero te amar, quero te amar. Loira do rodeio, vamos namorar. Loira do rodeio, quero te amar, quero te amar, quero te amar.
ama, quero te amar. Loirinha do rodeio, vamos namorar. Vamos namorar. Vamos namorar com a prendinha do rodeio, com a loira do rodeio, mas que tal? Essa aí, com a tua namoradinha lá, a velhinha, ficou feliz demais quando cantou pra ela a primeira vez, né? Ah, que tal? E bonito ver o carinho, né? O teu pai e tua mãe cantando junto, né? A gente percebe, né? Esse carinho, esse incentivo, esse apoio faz toda a diferença, com certeza, né, João Vitor e José? Claro. Tem que só agradecer, né? Sim. Eles estão voando, voando baixo, voando alto, na verdade, né? Voando alto. Estão alçando grandes voos, João Vitor e José. Para quem não conhece, acesse as páginas sociais no Instagram, Facebook, canal no YouTube. Hoje eles estão só os dois aqui, mas agora tem mais, é um quarteto agora, né? João Vitor e José, grupo Jeito Nativo. Gurizada, então contrate aí pro rodeio, contrate para tuas festas aí que tu não vai se arrepender. Alegria e simpatia para animar baile de noite e também de dia. Também chegando a nossa outra música, Baile de Viola. Baile de Viola, que é sucesso também no YouTube. Composição do Josézinho, minha gente. Olha esse pequeno, grande talento que tanto nos orgulha. Baile de Viola é bem assim, ó. Gaita de violão. Bem no sistema antigo. Só faltou o sino no bandeiro aqui, ó. Foi num baile de viola que comecei a cantar, todos aplaudiram, todos gostaram. E a acordeona, meu irmão foi puxar, todos aplaudiram, todos gostaram. E a acordeona, meu irmão foi puxar, era som de gaita pra lá, era som de viola pra cá. Todos dançando até o dia raiar. Era som do gaita pra lá, era som do viola pra cá. Todos dançando até o dia raiar. Esse baile se transformou em uma tradição gaúcha. E em balo dessa gaita, todos saíram dançando. Era som do gaita pra lá, era som de viola pra cá. Todos dançando até o dia raiar. Era som de gaita pra lá, era som de viola pra cá. Todos dançando até o dia raiar. Esse baile de viola que já vai se acabando, logo vem a saideira para todos dançarem. Era som de gaita pra lá, era som de viola pra cá. Todos dançando até o dia raiar. Era som de gaita pra lá, era som de viola pra cá. Todos dançando até o dia raiar. E é claro que nós vamos dançar até o dia raiar com João Vitor e José. Baile de viola.